Bom dia, meu amigo, minha amiga. Estamos aqui na Maium Multimarcas, na Avenida 85, esquina com a TME2, no setor Bueno, em frente ao Campo do Goiás. Compra, troca, financiamento, consignação é com a Maium Multimarcas. Você quer vender seu veículo? Nós compramos seu veículo, vendemos você em consignação. Acesse o nosso site, maiummultimarcas.com.br, e veja nossas ofertas. E vamos começar com a grande oferta nesse 30 2012, 2013, com teto solar, completinho, top de linha, o novo e 30. Esse carro de R$71.900, você ligar na Maium agora, você vai escarrar por apenas R$ 69.900. E lembrando que pegamos o seu usado na troca e financiamos para você até em 60 vezes. Venha para a Multimarca, acesse nosso site, traga seu veículo na Multimarca. Nós compramos seu veículo e vendemos você em consignação. E continua as promoções aqui na Maiumi. Temos essa Tux para você, 2008, 2009. Essa Tux Prata, GL, mecânica, carro segundo ano, carro de primeira, carro de Goiânia. Essa Tucson de R$35.900. Se ligar aqui na Maiumi agora, serve esse carro por apenas R$33.900. Lembrando que pegamos o seu usado na troca e financiamos você até em 60 vezes. É verdade ou não é verdade, Beto Brasil? Corra aqui, Beto Brasil. É verdade, vamos mostrar esse carro para esse cliente. É olha aqui que carro, Beto Brasil. Aqui, esse lindo Astra. Astra 2011-11. Esse carro tem 14 mil quilômetros rodados, completinho. Esse carro de R$33.900. Se ligar aqui na Maiumi agora, serve esse carro por apenas R$32.900. Lembrando que pegamos o seu usado na troca e financiamos para você. É verdade ou não é, Beto Brasil? É a pura verdade. Parabéns a vocês todos que vieram aqui através do programa, né, conhecer de perto o Adalberto e comprar um veículo aqui na Maiumi Multimarcas em 2013, né, Adalberto? É verdade, nós queremos agradecer você. Você, cliente, é muito importante para nós. Você, cliente, é a razão da nossa empresa, né, Beto? É verdade. O nosso sucesso é o cliente que proporciona a nós, lojistas. E queremos agradecer você de coração, que você tenha um ano novo abençoado, você e sua família. Que nesse ano de 2014 seja um ano de grandes vitórias para você em todas as áreas, né, Beto? É o desejo do programa Auto Giro e da Maiumi Multimarcas. Então, a família Auto Giro e a família Maiumi Multimarcas deseja a todos um feliz ano novo!